Pega a máquina aí, ó, máquina. Olha o tamanho da bisteca, velho. Trotaço, hein, Marcão? Olha. Essa é braba, viu? Olha que coisa linda, olha. É, esse aí é melhor, pô. Esse aqui vai ser ruim, cara. Olha, fiquei com inveja do senhor, tá vendo aí, ó? Agora, você achou essa daí grande, aquela linha grande? Olha aí, seu Beto. Vai ver o que os caras pegaram lá. É? Ó, deve ter uns 4 quilos, uma bicha desse tamanho assim. Sério mesmo? É, falando sério. No fly? Que na... No fígado. De... No fígado. Mas, pô... Pô, tem uma monstruosa aqui também. Pega ela com aí. Tá aí o Cadu. Aí que bela central, pra... hein? Quanto deve ter isso aqui, hein? 2 quilos. Quilo e meio? Não, ela pôs. Ela pôs na boca aí. Minha bolsa fez isso.